Tem adorador aqui nessa noite? Que vier adorar ao Pai em espírito e em verdade? O Pai está à procura de verdadeiros adoradores nessa noite. Pode soltar, meu querido. Vamos louvar o Senhor. Aleluia, Jesus. Toda honra e toda glória seja dada ao Teu nome. Louvado, exaltado seja para sempre. Sei, eu já entendi o que Deus procura em mim. Não é adoração, não é coisas não podem me atrair. O que Deus procura em mim, um verdadeiro adorador. Não é a minha voz, não são as orações, não é o meu cantar, muito menos as canções, não é o meu falar, não é nem o meu louvor. Deus não procura adoração, eu sei. Deus procura. Adora Ele. Deus não procura cantores. Sabe o que Ele quer? O que Deus quer achar em nós é adoradores. Deus não procura talentos, não, não. Deus não procura cantores. O que Deus quer achar em nós é essa noite. Você pode levantar as tuas mãos e dizer glória a Deus, porque não é a minha voz, não são as orações, não é o meu cantar, não é muito menos as canções, não é o meu falar, não é nem o meu essa noite. Vai, cante. Adorador, levante as suas mãos em sinal de dependência e cante. Adorador, é tudo que você é. Quando a enfermidade bater na sua porta, você vai declarar o que você é na presença do Senhor Jesus. Você pode adorar o Senhor nessa noite. Seja dada a ti, ó Pai. Obrigada, meu Deus. Obrigada, Jesus. Levante as tuas mãos em uma só voz. Vamos declarar. Adorador. Canta isso pra você nessa noite. Diga. Saia daqui cantando essa canção pra você. Eu sou, é tudo que eu sou. Deus abençoe.